Oi, gente! Dia 21 de setembro, sábado, a gente tem um encontro marcado aqui na 1140. A Mileide, a gente vai fazer aqui. Vamos relembrar aqueles velhos tempos, dançar, se divertir. Vai ter Claudinho, vai ter Marcão, vai ter Robson Araújo, vai ter Suzy Brasil, vai ter atração ao vivo. As três pistas de dança vão estar funcionando. Um mega open bar. Gente, imperdível! A gente vai estar junto aqui na 1140, no dia 21 de setembro, sábado. Até lá, beijão, esperando vocês.